A ideia dessa palestra aqui que eu trouxe hoje é baseando bastante no que o Vinícius vem falando, que o Bitcoin é uma moeda de liberdade, uma moeda da liberdade, né? Eu quero falar um pouco sobre o que significa isso do Bitcoin ser uma moeda da liberdade e como também a Lightning potencializa isso. Eu acho que a gente tem diversos já... Acho que eu estava falando... Não estava... Dava para ouvir até agora? Ok. Acho que tem diversos aí casos de uso que estão sendo explorados aí pelo mundo. Alguns deles sendo desenvolvidos por pessoas que estão por aqui hoje. Eu acho que esses casos de uso mostram algumas diferenças aí entre o Bitcoin e o que a gente está acostumado enquanto moeda, a moeda chamada aí chamada aí de fiat, né, do inglês, mas moeda fiduciária, moeda dos governos. Então, eu queria falar um pouco sobre em que aspectos o Bitcoin traz essa liberdade. Eu acho que são 3 pontos principais, né? E aí eu baseei essa palestra numa palestra que meu chefe Ryan deu lá em El Salvador. Eu achei que tinha muito a ver com o cenário aqui também. Liberdade para gastar, liberdade para poupar e liberdade para ganhar. Ganhar no sentido de ganhar your earnings, né? Ganhar dinheiro. Aí trouxe alguns exemplos aqui de como liberdade para gastar é algo que está faltando aí no sistema financeiro tradicional. Mostrei diversos países, né? China, Irã, Nigéria, em que as pessoas estão tendo problemas aí para mover o seu próprio dinheiro, que elas acreditam que é seu próprio dinheiro, mas que está, na verdade, é o dinheiro do banco, e o banco libera o uso daquele dinheiro para as pessoas eventualmente. Em alguns momentos, não, né? A gente já passou por isso aqui no Brasil, até vou falar isso depois aqui. Mas esses são casos muito mais atuais. Seja porque a pessoa estava protestando, no caso do Irã ainda mais explicitamente ruim, né? Que é pessoas que se recusam a usar o hijab, como chama isso? Hijab, acho que né? Tiveram suas contas congeladas. E no caso da Nigéria teve essa situação em que eles emitiram um novo Naira, só que não emitiram o suficiente, então as pessoas foram lá trocar o velho Naira pelo novo Naira e não tinha para todo mundo. Aí está nessa situação lá em que as pessoas foram lá para trocar dinheiro e não tinha, o pessoal os funcionários do banco até saíram pelos fundos, tem uma situação engraçada. E aí eles tinham uma data já limite para quando o velho Naira, até quando o velho Naira iria ser válido, e acabou que eles agora tiveram que vão ter que mudar essa data porque não deu para distribuir o novo Naira de forma suficiente ali para todos. Outra situação aqui, tem um tweet, está em inglês, mas é uma situação lá de El Salvador, na época em que começou a adoção do Bitcoin como legal tender lá. E tem esse rapaz, Milton Cabreira, dizendo que antes de ter a possibilidade de pagar contas com Bitcoin, ele tinha que passar 1 hora num ônibus, depois 2 horas esperando para fazer um pagamento. E agora ele faz isso da casa dele, de um aplicativo, alguma wallet Lightning, né? Uma wallet Bitcoin. Aí outra coisa que eu acho muito relevante aqui para a situação da praia Bitcoin Jericoacoara é a possibilidade, né? Porque todos esses aplicativos, todas essas wallets de Bitcoin e Lightning pelo mundo são todas interoperáveis. Todas as movimentações, todas as transações passam pelos mesmos rails, né? Pelos mesmos caminhos, que é a Lightning Network. Então a gente tem nos Estados Unidos aplicativos como Cash App, River, Strike, e aí tem em diversos países da África a possibilidade de usar Machankurra, do nosso amigo Kogatsu, ou Bitnob. No Sudeste Asiático, ali, Filipinas, Vietnã, tem Neutron Pay, Pouch. E todas essas pessoas de todos esses lugares podem vir para o Brasil, ou não vir para o Brasil, mas enviar dinheiro para alguém no Brasil. Se elas vierem para o Brasil, elas nem precisam passar por uma casa de câmbio, fazer conversão de dinheiro, elas vêm direto com esse aplicativo delas, que elas usam no país delas,
e faz um pagamento direto para a maquininha da Praia Bitcoin, direto para o aplicativo da BIPA, que o Luiz também está aqui em Jericoacoara, ou Foxbit Pay, diversas dessas possibilidades aí de plataformas que aceitam pagamentos Lightning, totalmente interoperável. Então você tem uma liberdade para gastar onde você quiser, quando você quiser. Nesses casos aí eu citei todas plataformas exchange, né, corretoras centralizadas e tal, que são de locais específicos, porque elas têm essa facilidade de você ter esse on-ramp, né, da sua moeda local para o Bitcoin. Mas a pessoa que já está bitcoinizada também, quiser usar uma Breeze, usar uma Blix, usar uma Phoenix, qualquer outra carteira Lightning, vai poder pagar uma pessoa aqui em Jericoacoara que está usando a maquininha da Praia Bitcoin, ou o aplicativo da BIPA, ou o que for. Aqui um outro exemplo legal, que é do nosso amigo aqui, o Roman. Roman postou sobre o José, que vende determinadas coisas lá em El Salvador, e aí ele, com o dinheiro que ele acumulou aceitando pagamentos em Bitcoin, ele conseguiu comprar uma moto. Aí depois recebeu doações de diversas pessoas pelo mundo também, colocando o QR Code dele ali de pagamentos Lightning. E agora ele pôde ali crescer o negócio dele e ter mais oportunidades ali de trabalho graças a essa possibilidade, né? Aí depois vem liberdade para poupar. Quer dizer, já estava falando de liberdade para poupar agora com esse exemplo anterior. A gente tem aqui um gráfico mostrando aqui a impressão de dinheiro pelo mundo, mostrando aqui o caso do Fed nos Estados Unidos, mas também mostrando como o real, em 94, uma nota de R$100, essa mesma nota hoje, o poder de compra dela em 2022 seria de R$13,43. Então, mostrando um pouco como no real a sua liberdade de poupar está um pouco sendo tolhida por essa habilidade dos bancos centrais de emitirem cada vez mais dinheiro e inflacionarem a moeda. Aqui, aquilo que eu já tinha comentado, né? A pessoa estava lá poupando seu dinheiro, achava que estava tudo bem, até que em determinado momento uma decisão de um governante resolve bloquear o acesso daquela pessoa, aquela poupança que ela foi juntando ao longo dos anos. Aí depois, liberdade para ganhar. Eu acho que essas liberdades que eu estou citando, elas se interrelacionam também. Você tem liberdade para ganhar, então você tem liberdade para poupar, e aí então você tem liberdade para gastar. Esse é um outro exemplo também de El Salvador, quando começou todo o processo lá. O Mário de Alzonte postou também um QR Code na verdade, era uma... No início, acho que era só... Alguém postou que aquele comércio dele aceitava Bitcoin, só que aí, na foto tinha o QR Code que ele recebia para receber pagamentos, e aí eles receberam doações ali de mais de 20 países. Ele recebeu mais de $1.000 ali em 5 dias. Com isso, ele investiu em melhorar ali o seu negócio, comprou uma fritadeira, um refrigerador, e pôde ali, com aquilo, né, aprimorar ali os seus ganhos. Aqui é um exemplo de uma outra plataforma que eu acho muito foda, que é a Stackwork, que é uma plataforma daquilo que é chamada de Mechanical Turk, né, que são micro tarefas, né, tipo, que geralmente a gente faz de graça até para o Google, essas micro tarefas, que é quando você vai no CAPTCHA lá, coloca lá o que tem naquela imagem, onde estão as bicicletas, ou antigamente era para decifrar ali uma imagem com algum texto. E tudo isso a gente está trabalhando ali para alimentar a inteligência artificial do Google, né? E tem diversas dessas microtarefas pelo mundo, desde você, sei lá, legendar um vídeo do canal Bitcoinheiros ou do canal do Huberto. Putz, quero que alguém legende para mim e vou pagar ali alguns satoshis por essa tarefa. Ou revisar essa tradução. De repente, alguém fez uma transcrição usando uma inteligência artificial e aí precisa que algum humano revise para tirar aqui aqueles pequenos erros ali, né? E a Stackwork hoje tem 19 mil pessoas trabalhando lá. Esse número de 19 mil poderia ser muito maior em termos de quanto é a demanda de trabalho, de pessoas querendo trabalhar.
Mas acho que ainda tem um desenvolvimento a ser feito do outro lado da oferta de trabalho, por isso a Stack limita ali quantas pessoas conseguem trabalhar lá, e eles também não querem que ninguém dependa do Stack Work, então eles limitam também a quantidade de trabalho para cada um, mas enfim, tem pessoas de 46 países ali trabalhando na Stack Work. Então, qualquer pessoa, qualquer empresa, qualquer projeto, que tiver algum tipo de trabalho que possa ser ofertado para que esses trabalhadores de microtarefas de Mechanical Turk possam ganhar ali alguns sats fazendo essas pequenas tarefas. Pode oferecer lá no Stack Work. Aí aqui alguns outros exemplos, né? O aplicativo Fountain de podcasts, agora o Nostr, que eu acho que o Diego até vai falar mais em detalhe depois. Enfim, no Nostr tem esses Zaps, que é uma forma de você incentivar um criador de conteúdo através de pequenos tips que você dá especificamente em um post que ele fez, né, em um note que ele fez. Então você vê lá a pessoa que até então usava o Twitter e postava coisas no Twitter, e que tudo que ela ganhava era likes, agora ela pode ganhar uns satoshis ali pelo conteúdo que ela cria. Estou vendo ali o pessoal enviando o Zap para lá e para cá no Nostr ali, nos aplicativos. E o legal do Nostr também é que ele é interoperável também, diversas aplicações diferentes. Você pode usar Damos, Amethyst, Snort, diversos diferentes aplicativos ali. Acho que isso cria uma liberdade ali para os desenvolvedores criarem coisas novas muito foda. Aí a outra coisa é o Stacker News, né? Mas são 3 exemplos. Stacker News também, você produz conteúdo ali e recebe satoshis das pessoas que gostam do seu conteúdo, né? E eu acho que todos esses são exemplos também de diversas outras formas que se chama de value for value, que diversas aplicações aí do mundo do Bitcoin e Lightning têm explorado. Eu acho esse um exemplo também sensacional, que é a área de gaming, né? Porque tem diversos agora jogos que tem uma interação aí com o mundo de Bitcoin através da Lightning Network, que seja você pagar para jogar, e aí de repente se é um jogo competitivo, no final, no caso, por exemplo, do CSGO, né, fizeram um add-on para CSGO para poder ter uma interação com Lightning, e aí tem diversas formas de jogar, seja pagar para jogar, e aí você paga uma quantidade de satoshis, entra no jogo, depois quem ganhar aquela partida leva todos os satoshis, ou algum jogo patrocinado por alguma empresa que quer aparecer ali no jogo, nos outdoors do próprio jogo, né? Tem diversas formas ali de como essa economia dos satoshis entra nesses jogos. Tem jogos mobile também, né? Bitcoin Bounce e diversos outros da Thunder Games. E eu vi uma época diversos exemplos de gente, até aqui do Brasil, que estava vivendo, talvez pagando algumas das contas através do que ganhava nesses jogos. Eu acho isso também sensacional. E eu acho que todo mundo já sabe aqui que está muito cedo. E a gente está aqui, no máximo, aqui na curva ali dos early adopters, nem chegou no early majority. Então a gente tem muito ainda a crescer para chegar no mercado mainstream, e os potenciais aí são infinitos. Aqui a gente tem um exemplo só de um mercado, né, que é o mercado de pagamentos em si, que é o volume da Visa mais Mastercard em 2020, foi o que eu achei, 16 trilhões de dólares. E o da Lightning, estimado ali de 2022, foi 0,0005 trilhões de dólares. Então, bem menos, tem um potencial a crescer assim enorme. E se você for ver a diferença de taxas que você paga na Lightning, a diferença de taxas que a Visa e a Mastercard recolhem, vai ser uma diferença grande aí no bolso das pessoas. Eu vou só rapidamente explicar o que é a Lightning, porque eu acho que muitos aqui entendem o que é o Bitcoin. Eu acho que entender o que é a Lightning não é exatamente necessário para você utilizá-la, mas eu acho que como a gente está nesse momento, como eu estou dizendo, de early adopters, eu acho que é um grupo de pessoas que é curioso em entender como as coisas funcionam, né? Mas a gente já está num ponto, mas vai chegar cada vez mais um ponto em que as pessoas vão utilizar e não vão nem saber o que tem ali por trás. A Lightning, ela é uma camada sobre o Bitcoin, então toda transação da Lightning não é uma transação de outra moeda, de outro token, é uma transação de Bitcoin em si. Então, as transações que acontecem na Lightning são transações válidas on-chain. Elas só não são
transmitidas on-chain. Elas são transmitidas num futuro momento, num segundo momento, depois quando você vai fechar um canal. Eu vou explicar ainda o que seriam esses canais. Enfim, a Lightning junto com o Bitcoin formam a fundação disso que a gente chama de internet do valor. E aí tem uma comparação aqui com que o TCP/IP, o papel que ele cumpre nas comunicações, né? Mas não vou entrar nesse detalhe. Enfim, repetindo, Lightning é Bitcoin, Bitcoin é Lightning, não são coisas diferentes, são só ali camadas diferentes de uma mesma revolução, né? Enfim, na Lightning as moedas se movem numa construção que é chamada de canais de pagamento, que acontece off-chain, ou seja, não na blockchain. Então, acho que para quem não tem a base de como funciona o Bitcoin, muito resumidamente, todas as transações que acontecem no Bitcoin são replicadas em todos os computadores que estão rodando o software do Bitcoin. E esses computadores, eles vão guardando essas transações em blocos. A cada 10 minutos é minerado um bloco. E nesse bloco entram as transações que aconteceram ali nos últimos minutos ali. Então você vai juntando uma quantidade de transações numa fila e alguém que tem uma capacidade de processamento maior, que no caso é um minerador, tem mineradores aí espalhados pelo mundo, tem hoje já uma tarefa assim, industrial, com galpões enormes, maiores do que esse, cheios de máquinas de mineração. E esses mineradores, o que eles estão fazendo é pegar as transações que estão ali naquela fila, colocar num bloco e validar essas transações. Tudo isso para evitar o chamado gasto duplo, né, que é você gastar mais de uma vez aquela mesma moeda. Por que isso era um problema antes do Bitcoin ser inventado? Porque se você tem um arquivo digital e você está acostumado com, sei lá, um arquivo, um JPEG, você copia e cola ali 10 vezes e manda para 10 pessoas o mesmo arquivo, né? Então você precisava de alguma forma de registrar ali, ou se fosse mais próximo ali, um Excel em que você estivesse registrando ali as transações financeiras. A única forma de você garantir que o João enviou para o Pedro e não enviou aquela mesma quantidade de bitcoins para a Luana, seria antes ter uma entidade central no meio, uma organização, uma empresa que está ali para fazer essa conciliação e ter certeza de que saiu do saldo do João. Com o Bitcoin, esse problema do gasto duplo deixou de existir, mas o Bitcoin tinha essa limitação de quantas transações cabem em um bloco. Então, ele tinha uma limitação, ele ainda tem, né? Sempre, escalabilidade é sempre um problema que vai sempre, você melhora, mas você nunca chega no resolver. Escalabilidade sempre pode ser mais, né? Mas a Lightning traz a escalabilidade do Bitcoin para um outro patamar através dessas transações off-chain que eu estou explicando. As transações off-chain, elas acontecem em canais de pagamento. Um canal de pagamento significa você, usando ali todas as propriedades ali de contratos do Bitcoin, você cria uma multiassinatura entre você e uma outra pessoa e trava aqueles Bitcoins nessa multiassinatura. Para aqueles Bitcoins saírem dali, teoricamente você teria que ter a assinatura sua e do seu parceiro de canal. Claro, tem outras complexidades ali com outros contratos que é para você não ter que confiar nesse seu parceiro de canal. Existem formas de você sair sem ele, só assinando sozinho. Mas se você assinar sozinho, você vai ter um tempo que você vai ter que esperar até que para o cara poder contestar. Ah, não, esse cara está tentando me roubar. Quando você cria esse canal de pagamento, trava esses bitcoins ali, a partir de então, você passa a transacionar com o seu colega de parceiro de canal, com o seu peer. Acho que o Diego também vai entrar em mais detalhes de como funciona tudo isso, porque ele vai falar de como gerenciar um nó, etc e tal, se eu não me engano. Ah, o Diego aí. E aí? O que eu estava falando? Ah, com o seu parceiro de canal. Com o seu parceiro de canal, você vai passar a fazer transações ali off-chain, ou seja, você vai escrever uma transação igualzinha à transação que você escreveria para enviar para a blockchain, enviar para os mineradores validarem, mas você não vai enviar. Você vai deixar só entre você e seu parceiro de canal. E toda vez que você faz uma atualização do seu canal ali, no início o seu canal tinha um Bitcoin do seu lado, 0 do lado do seu parceiro. Aí você foi mandando 0.1, 0.1, 0.1. Em algum momento, vocês têm meio Bitcoin cada um. Todas essas transações que foram atualizando esse canal, vocês foram assinando, ambos foram assinando. Então, a qualquer momento, um poderia sair sem o outro e estaria tudo bem. Se o outro some, o computador desaparece, a pessoa morre, você ainda tem como sair daquele canal. E só no momento que você for fechar esse canal é que você vai fazer uma transação final que vai
enviar meio Bitcoin para o seu parceiro de canal. No lugar de você ter enviado diversas transações ali no meio do caminho, 0.1, 0.01, 0.05, até chegar nesse saldo aí de 0.505, você manda ali só essa transação final. Então, uma transação só no lugar de várias. Isso que traz essa escalabilidade a mais. Enfim, vai ter uma questão aqui de como é a liquidez desses canais, né? Acho que o Diego deve entrar em mais detalhes também sobre isso. Como na Lightning você tem essa questão de você ter esse canal em que no início os bitcoins estão de um lado e depois você vai enviando eles, enfim, essa liquidez ela fica ou de um lado ou de outro, né? Então você não pode, por exemplo, enviar, quando você acaba de abrir o canal, o seu parceiro de canal não pode enviar bitcoins para você, a não ser que você use ferramentas para balancear esse canal. Balancear esse canal seria enviar ali meio bitcoins para o seu parceiro de canal e receber on-chain, por exemplo, que seria um submarine swap. Isso são aí ferramentas para você gerenciar essa liquidez. É como se fosse isso é um ábaco, né? É como se fosse um ábaco. Você tem todo o dinheiro de um lado aqui, todas as pedrinhas de um lado, você passa para o outro, não tem mais o que mandar para lá. Então você tem que receber para depois mandar. Enfim, a Lightning é como se fosse, então, a Visa para o Bitcoin, né? Da mesma forma que a Visa ela traz mais escalabilidade para o dinheiro ali fiduciário, então ela traz mais escalabilidade tanto em termos de quantidade de transações que você consegue fazer por segundo, por minuto, quanto em termos do alcance, né? No caso do Bitcoin, o alcance já existia mesmo on-chain, o alcance global. Você pode enviar para qualquer lugar. Você pode enviar para uma pessoa que não está do seu lado, na sua frente. Mas a Lightning traz essa capacidade maior de transações ali, em termos de velocidade, em termos também de quanto essas transações custam, né? De quanto a taxa para enviar essas transações custa. Então, on-chain você paga ali uma fee para os mineradores, né? Uma taxa para os mineradores, e ela é baseada, então, no tamanho que a transação ocupa no bloco, que é uma coisa que você, às vezes, nem entende como funciona. Enquanto que na Lightning, ela é uma taxa de roteamento, e você paga, então, uma porcentagem do valor roteado. Isso que eu estou falando do roteamento é o que está nesse slide aqui. E aí o Diego vai ensinar como ganhar dinheiro com roteamento. Mas enfim, quando alguém poderia se perguntar, então na Lightning eu só posso enviar dinheiro para os meus parceiros de canal? Tem que abrir um canal para cada pessoa que eu vou transacionar? Não, porque eu posso ter um canal com o Diego tem um canal com o Igor, e eu, sem ter um canal com o Igor, eu envio dinheiro para o Igor. O que eu vou fazer? Vou mandar para o Diego vai rotear para mim, é como se eu desse uma nota aqui para ele, assim, enquanto ele está segurando a minha nota ainda, ele está mandando uma outra nota, sei lá, estou mandando R$5 aqui para ele, enquanto ele ainda está segurando a minha, ele já está oferecendo uma outra de R$5 para o Igor. Aí só quando o Igor receber lá, eu solto a minha aqui. E aí eu posso, nessa situação aí na Lightning, o Diego ainda cobra ali uns 10 centavos, uma taxa ali para fazer essa passagem ali de dinheiro para o Igor. Aqui tem uma lista aqui de diversos casos de uso, diversas empresas, diversos projetos. Aí, isso aqui foi de um relatório da Arcane. Hoje já tem até muito mais, o relatório já foi ali para meio para o final de 2022, se eu não me engano. Então, já tem muito mais coisas, porque, se você ver, já existia Nostr, mas ainda não estava tão popular. E aí tem diversas aplicações só ali no bracinho Nostr, mas enfim, mesmo fora disso, tem muitas novas aplicações desde então. O ecossistema Lightning é um ecossistema ali muito prolífico, né? Desenvolve muita coisa nova, produz muita coisa nova. Então, sempre é um mercado muito interessante de acompanhar. Era isso. Não sei se vocês tem alguma pergunta. Fala aí, Fernando. Eu queria, por exemplo, esse último exemplo que você deu sobre os canais, é exatamente o que acontece aqui na escola. A gente tem um canal no servidor das doações, tem bastante liquidez, e a gente trava o Bitcoin para quem quiser receber esse nó, receber aqui um cartãozinho. Então, eu queria que você só desse uma pequena introdução na terceira camada e por que as pessoas devem tomar cuidado e não confiar
né? E por que elas devem ir para a segunda camada, mandar, tirar também o Bitcoin da Light? Por que as pessoas não devem confiar em mim e elas devem ir mais fundo na toca do coelho? Sim, entendi. No caso, então, quando você está usando o nó da escola ou o nó da praia Bitcoin, você está confiando ali na custódia do Fernando. Da mesma forma quando você está usando um aplicativo como aqueles que eu citei antes, Bipa, Cash App, Strike, nesse caso você está usando um custodiante, né? Você está usando um banco, digamos. O mesmo risco que existe nesse caso, dos exemplos que eu citei ali dos bancos tradicionais, existe para esses bancos de Bitcoin. Por mais que talvez a gente possa ter uma confiança maior porque está mais próximo, ou porque conhece a pessoa, etc., uma escala um pouco menos ampla, né? Mas a gente ainda assim está confiando. Você pode, então, baixar uma aplicação, um aplicativo como a Breeze, como a Phoenix, como a Blixt, que são aplicativos mobile também, que são aplicativos do seu celular, mas eles são não custodiais, ou seja, você ali no seu celular está rodando o seu próprio nó de Lightning. Ou você pode rodar, claro, o seu nó de Lightning, mas aí é um pouco mais complexo, não vai ser todo mundo que vai fazê-lo. E existem também formas de você fazer um swap, né, uma troca desses fundos que estão na Lightning para on-chain. E on-chain você pode guardar os seus bitcoins em um pedaço de papel, né, para falar a verdade. Porque você pode, sim, a única coisa que você precisa para mover bitcoins on-chain, para mover os bitcoins assim na primeira camada, é das suas chaves privadas. Já na Lightning, você precisa de uma série de outras coisas ali que você precisa estar online, você precisa guardar uma base de dados com uma série de outras coisas, enfim. Então você não é tão simples como escrever uma chave privada num pedaço de papel. É claro que, eu não sei se alguém vai dar uma palestra sobre custódia aqui, existem formas, não estou falando para você escrever sua chave privada num pedaço de papel simplesmente, porque existem formas aí mais seguras de fazer isso, né? Mas eu só estou dizendo que, teoricamente, um pedaço de papel com uma chave privada você consegue mover seus bitcoins. Mas é claro que esse pedaço de papel pode queimar, pode molhar, pode estragar, e aí você pode perder sua chave privada e não vai ser legal. Então existem formas aí mais seguras de fazer isso. Então o que o Fernando está falando é que as pessoas não deveriam deixar todos os fundos ali no nó da Praia Bitcoin ou no nó da escola, porque quem tem acesso a mover esses bitcoins ali é o Fernando. Então se ele quiser tirar o acesso das pessoas e simplesmente fugir com os bitcoins, ele consegue fazer isso. Não que ele vá fazer, mas é simples, o que ele está querendo é educar as pessoas a não confiar nem nele, não confiar em ninguém, que é um pouco meio que um dos mantras aí do Bitcoin. Se você pode ter autocustódia, autossoberania e custodiar os seus próprios fundos, por que confiar em alguém, né? Quero fazer uma pergunta, quero que você em português, porque não é que as pessoas aqui falam português, mas se puder responder, dá uma resposta simples em inglês para eu entender melhor, eu também, porque eu gostaria de entender isso. A pergunta é, querendo como é possível, como sabemos que a quantidade de bitcoins na rede Lightning são iguais à quantidade de blockchain. You know, for the English speakers, I'm curious about this proof, cryptographic proof or whatever, mathematical open source proof we have that the same amount of bitcoins exists in Lightning as exists on the blockchain. Entendi. Bom, como eu estava explicando antes, uma transação de Lightning é uma transação de Bitcoin. Você não consegue mover bitcoins na Lightning que não existem on-chain. Por quê? Para você mover bitcoins na Lightning, o que você precisa fazer? Você precisa abrir um canal, e abrir um canal, eu vou depois falar em inglês também, para você precisa abrir um canal, e abrir um canal significa travar uma quantidade de fundos on-chain. Você cria uma multi-assinatura ali entre você e o seu parceiro de canal. Depois disso, as transações na Lightning são transações de você atualizando o estado dessa sua multi-assinatura. Essa multi-assinatura ali tinha um Bitcoin do seu lado, 0 Bitcoin do outro lado. Toda vez que você for fazer uma transação Lightning, o que você está fazendo é enviar uma transação que move aqueles bitcoins que estão travados ali. Você não consegue mover bitcoins que não existem naquela multi-assinatura. Tanto é que se você não tiver um canal, você não consegue receber transações Lightning, se você não tiver nenhum canal aberto. Tá. So, when you open for you to do a Lightning transaction, you need to open a Lightning channel. And a Lightning channel is nothing more than a multi-sig Bitcoin transaction
where you're sending bitcoins to an address that is signed both by you and your channel peer. So all the Lightning transactions that will happen in that channel are transactions updating the state of that multi-signature. So if I had like 1 Bitcoin on my side and 0 Bitcoin on your side when we started the channel, and then I sent you 9 0.1 Bitcoin transactions throughout the time, like all we did was update like that multi-sig, like with new transactions saying, hey, now I sent 0 Bitcoins to their side. I sent 0 Bitcoins. Essa parte eu entendo. Eu entendo que a gente nunca poderia fazer um settlement no main blockchain, mas não precisamos fazer mais de pagamento de Lightning 4. Eu entendo que é impossível fazer um settlement com mais bitcoins que existem na rede Lightning que existe no blockchain em canais entre Certo. partes que estão num contrato inteligente para fazer isso, né? Eu entendi essa parte. Mas se todo mundo não volta para fazer um settlement ao mesmo tempo, como a gente sabe... Cara, você poderia ter, sei lá, os usuários do aplicativo BitBitBit, entre eles ali, se você manda do BitBitBit para o BitBitBit, eu não sei se eles têm aquela quantidade de bitcoins ou não. Mas isso não é na Lightning, eles estão transacionando ali na base de dados local deles. Entre dois peers, sei lá, eu poderia ter um canal com um amigo meu e não colocar bitcoins ali naquele canal e ficar enviando ali transações fake ali, que não existem, de bitcoins que não existem, mas depois não consigo fazer o settlement on-chain. Então, só vai afetar a mim, não vai afetar as outras pessoas da rede. Porque para enviar para outra pessoa na rede, eu vou ter que ter um canal com alguém, que vai ter um canal com alguém, que vai ter um canal com alguém. Então, assim, essas transações na Lightning só vão acontecer entre pessoas com canais. Então, não tem como eu inventar ali uma transação. Eu posso inventar uma transação entre mim e alguém que confia em mim. Mas depois, para a gente interagir com o resto da rede, eu vou precisar dos canais. Não tem como. Então, é possível emitir mais bitcoins na rede Lightning que existem trancados no Bitcoin, mas só pode enganar quem está no seu canal, é isso? A questão é mais assim, você pode enganar alguém, ou então, sei lá, entre você e seus usuários, você pode fazer algo assim, mas na sua interação com o resto da rede, aqueles bitcoins não existem. Então, você não realmente emitiu o bitcoin, né? Só entre você. É a mesma forma que, sei lá, uma corretora que tem 100 bitcoins ali em custódia falar que tem 1000. Isso não é uma propriedade do Bitcoin, da Lightning. O cara não emitiu mais bitcoins, ele simplesmente enganou alguém que acreditou que ele tinha aqueles bitcoins. Agradeço. Roberto. Hey, Lucas. Hey. Lightning Bitcoin is, as you showed, is very scalable. But what is after Lightning Bitcoin? Well, there are a lot of other things that need to be, like, even on-chain, there are at least, like, it's like a huge debate, like people would disagree, of course. But there are lots of improvements that need to be done, even on-chain, for you to have even more scalability on Lightning. I don't know if you're asking specifically about scalability, but there are like other things that you can do both on chain and Lightning to improve even further the scalability. But if you're asking about like other things besides payments, besides scalability, there's one thing, for example, that Lightning Labs is working on that is Taro. Taro is a protocol based on the Taproot update on Bitcoin that will allow you to issue tokens, issue other assets on the Bitcoin network, and then transact throughout the Lightning network. So, for example, you could issue stable coins or collectibles, and then transacted stable coins through the Lightning network. So that's like one example. There's also things like Fedimint that are built for local communities to build their own like federations where they transact like some tokens there that are these tokens are like based on Bitcoin, but then with more like privacy internally
between the members of that federation, and then they can interact with the rest of the network through Lightning or through Bitcoin on chain. There are a bunch of other things that are being built. Like really, Bitcoin is really creative and prolific ecosystem, and people are all like building bunch of stuffs. And for example, Nostr that I mentioned is like not Bitcoin, but it's like a communication, decentralized communication protocol that will be super like interchanged with Lightning and Bitcoin, because there are lots of ways where you can build like an on-chain or a social media platform, and then use Lightning as its economy, as its like incentivation layer. Outra dúvida que eu gostaria de tirar é sobre justamente soluções on-chain para escalabilidade, que esse inclusive foi um dos motivos daquelas 2 guerras civis na blockchain de 2017. Existem soluções on-chain como, por exemplo, diminuir o tempo de bloco, ou de fazer, por exemplo, as assinaturas de Schnorr, que foram implementadas no Taproot, para tentar colocar mais transações. Agora, com soluções on-chain, isso influencia Lightning de alguma forma a ter ainda mais escalabilidade? Então, tudo que como a Lightning é baseada no que acontece on-chain, nos contratos que existem on-chain, nas possibilidades que existem on-chain, mudanças on-chain vão possibilitar novas coisas ou melhorias na Lightning, né? A própria Lightning só foi possível com um soft fork do Segwit, porque existia uma vulnerabilidade que foi resolvida ali com o Segwit, que foi o que possibilitou a Lightning existir. E existem outras coisas que podem ser incluídas no Bitcoin, como, por exemplo, esqueci o nome novo, né? SigHash no input, que agora é o NPrevout, né? SigHash NPrevout. O NPrevout, ele vai possibilitar uma nova forma de Lightning, uma nova forma de fazer essa interação da Lightning, que é o chamado L2, que vai diminuir a necessidade de você, por exemplo, ter uma base de dados com todo o histórico de transações que você fez na Lightning, né? Enfim, tem diversas ali melhorias ou coisas, por exemplo, covenants, que vão possibilitar diversas outras coisas, channel factories, várias coisas que melhorias on-chain que vão acabar possibilitando melhorias na Lightning também. Mais alguma pergunta? Palmas pro Lucas, gente. Valeu! Obrigado.